Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem, pessoal? Mais um vídeo aqui, galera. Terceiro vídeo aqui sobre o Palio, alternador fazendo barulho. No segundo vídeo aí, eu falei que não era só o alternador, né, que envolvia mais peça, e nisso um problema no cabeçote do carro. Pessoal, eu retirei ali o cabeçote, vou estar mostrando para vocês ali como que tá a situação dos pistão e, né, como que tava ali o vazamento de óleo. Beleza aí, pessoal? Aí, pessoal, ó, para vocês verem aí, ó, a situação dos pistões como que tá. Esse carro aqui, pessoal, chegou aqui apenas com barulho aí, né, no alternador, mas conversando aí com o dono do carro, vi que tinha também mais alguns probleminha e teve aí que tá tirando o cabeçote do carro. Você pode estar vendo aqui, pessoal, ó, olha a situação que tá a cabeça desses pistão, ó. A crosta que tá aqui, ó. Isso aqui, pessoal, ó, só um detalhe. Às vezes o seu carro tá com a luz de injeção acesa aí e você não sabe. Assim, às vezes até leva numa oficina, né? Mexe em alguma coisa, dá uma melhorada, depois volta a acender. Pessoal, pode estar sendo isso aqui, ó. Por quê? Isso aqui, pessoal, não deixa fazer uma queima certa, ó, né? Não faz aquela queima 100%. Você pode ver aqui, ó, ó como é que tá aqui encrostado, ó. Tá muito sujo aqui as cabeças desses pistão. Dá uma geral aqui. Aqui no suspiro do motor, vou tirar aqui pra vocês como que tá aqui a situação aqui, ó. Olha pra vocês verem aí, ó. Olha como que tá aí. Ó. Esse óleo tava vindo, igual eu falei também no outro vídeo, tava jogando em cima ali no coletor e o carro tava misturando aí um pouco de óleo no combustível. Beleza aí, pessoal? Aqui já tirei o cabeçote. O cabeçote tá ali. As peças já chegaram aí. E aqui é o seguinte, pessoal. Dá uma geral aqui. Jogar um produto aqui, lavar, deixar tudo limpinho aqui. O cabeçote também. Fazer o teste se não vai precisar de passar na retífica. Acredito que não, que aqui o caso não foi superaquecimento, né? Foi um barulho aí por falta do lubrificante, né? No caso. E outra coisa, pessoal, um assunto que eu queria tratar com vocês é o seguinte. Ah, tá. Aqui isso aqui é vai aqui, ó, o suspiro do carro. Vocês podem ver como tá tudo melado de óleo aí, ó. Vou dar um geral aqui também. Pessoal, um assunto que eu queria tratar com vocês é o seguinte, pessoal, sobre o uso de diesel no carro. Eu fiz um vídeo aí tem alguns dias e o pessoal desce além aí no comentário, né, galera? E o que eu falo disso? Então, pessoal, tá aí, ó, pra vocês aí que gosta de colocar um diesel no seu veículo aí, ó. O que acontece, pessoal? Ah, mas é 20 ml por litro. Não sei quanto a medida, que não dá problema, pessoal.
os pessoal que, né, que falaram muito aí nos comentários, tinha AMP TSI, carro com direção indireta. Muitas pessoas tinham carro do ano. Então você pode ver que é umas pessoas que, assim, tem condição de, tipo, colocou, se o carro der problema, ele ir no mecânico e tá resolvendo. Agora eu te pergunto, e você que é aí que é batalhador do dia a dia, tem o seu carrinho simples, um Palio, um Gol, né? Um carrinho mais antigo que precisa para estar trabalhando. Aí você acaba vendo um vídeo da pessoa incentivando colocar um diesel. E aí é igual eu falei no primeiro vídeo, seu carro dá um problema. Num caso desse aqui, será que, né? Eu acredito que muitas pessoas não vai ter condição de colocar o carro no mecânico para estar fazendo o conserto. Aí vem problema. Você não, se no caso você trabalhar numa distância mais longe, já vai complicar, né? Você usa o carro no dia a dia, então não vai ficar legal. Então, pessoal, assim, quem gosta, né, pessoal, acha que não vai dar nada, que não der problema, mas tá aí, ó. Olha aí a situação, ó. Como que tá aqui. E outra coisa, pessoal, a diferença da queima da gasolina e do óleo diesel é totalmente diferente. Para você ter ideia, o óleo diesel ele é apenas injetado pelos bicos e não tem faísca, não tem vela. O motor do carro a diesel ele não usa vela, então ele é queimado em alta temperatura. Ele precisa de uma alta temperatura na câmara de combustão para estar queimando. A gasolina não. A gasolina em torno de 400, 450 graus, com a centelha, ela já faz a queima. E no seu carro, que o óleo diesel precisa de 600, 700, 750, eu acho que até mais um pouco para estar fazendo a queima. E o que acontece nisso? Ele sai do seu tanque, passa pelos bicos cru e passa que ele não vai queimar. Por quê? A temperatura é baixa. Não vai chegar a uma altura de uma... vai chegar numa temperatura que é apropriada para estar queimando o diesel. Então ele vai chegar aqui, ele vai passar aqui cru. Então o que acontece? Vai encostando, porque ele não está queimando. Não tem como, né? Ele não tem a temperatura ideal para estar queimando o diesel. No caso, a temperatura que ele precisa. Então vai dar nisso aí. Mas pessoal, para as pessoas que usa, que gosta de usar, acho que não dá problema, não tenho nada contra. Mas assim, de novo, eu não recomendo ninguém tá usando. Beleza, pessoal? Então, pessoal, fica aí terceiro vídeo aí, né, do carro aí com barulho no alternador. Queria estar falando com vocês sobre ali a questão dessa sujeira ali no pistão, sobre também o óleo, explicando um pouco como que é o funcionamento de a queima de um motor a gasolina para um motor aí a óleo diesel. Beleza, pessoal? Mas depois vou estar tirando um tempo, vou gravar um vídeo só para falar sobre isso, né? A queima da gasolina e do óleo diesel aí em cada motor. Um assunto mais... aprofundar mais no assunto aí. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo? Dê o like, se inscreva no canal. Qualquer dúvida, manda no comentário. Até mais.